Hello, aqui é Kate Ginger, seja bem-vindo ao meu canal. Hoje eu venho com 5 filmes de terror que tem lá no Netflix que não valem a pena você assistir, então nem perca o seu tempo. Todos eles são filmes recentes, por assim dizer, de 2012 pra cá, então acho que eu posso considerar recentes. Então aqui não tem nenhum clássico, né, obviamente, porque seria muito difícil eu botar um clássico na lista de filme ruim, mas enfim. Eles não estão em ordem crescente ou decrescente, eu simplesmente fui colocando, abri o Netflix e falei, olha, esse eu já vi, esse é ruim, esse eu já vi, é bom, esse é ruim, fiz uma listinha, coloquei 5 aqui, tinha mais, gente, tinha realmente mais, mas eu resolvi colocar só 5 pra não ficar muito grande esse vídeo, qualquer coisa eu faço uma parte 2 dele depois. Então vamos começar. Eu vou começar com o mais recente da lista, saiu em janeiro desse ano, se não me engano ele estreou nos Estados Unidos em janeiro desse ano, que é Floresta Maldita. Já tem um review dele aqui no canal, eu vou deixar aqui no card ou aqui na descrição pra quem estiver vendo no celular. Por isso eu não vou me estender muito falando dele, é melhor você ver o review. Veja o review. Mas pra dar um resuminho da história, tem essas duas irmãs gêmeas. Uma delas mora nos Estados Unidos e a outra no Japão. Se não me engano, ela é uma professora lá, essa do Japão. Gente, isso é uma coisa que fica muito estranha na história. Uma hora eles falam uma coisa, outra hora fala outra. Mas enfim, em tese, fala que ela foi vista entrando na floresta de Aokigahara, que é a floresta onde as pessoas cometem suicídio no Japão. Uma hora fala que ela foi vista entrando, outra hora fala que ela tava lá numa excursão. Enfim, fica doido. Já, a partir daí você já começa a ver que o filme não é tão legal, né? Porque ele nem explica as coisas direito. Ele ganhou uma estrelinha só de 5 lá no Netflix. Vamos para o próximo. Esse é de 2013. Silent Hill 2, ou Silent Hill Revelation. Gente, eu fiquei muito ansiosa pra esse filme sair, porque eu adoro Silent Hill. E ele demorou e foi uma enrolação muito grande. Ele acabou que nem foi pro cinema aqui, até onde eu me lembro. Mas foi muita enrolação pra ele vir aqui pro Brasil, pra ele estrear lá também. Foi muito tempo aí. E quando chegou, chegou extremamente decepcionante. Você que viu Silent Hill 1, esqueça. Não tem a mesma qualidade, não tem... Assim, tem muito mais efeito especial, mas... Não é a mesma coisa, a história de Silent Hill 1 é muito intrigante, ela te prende, é ótima. Silent Hill 2 é uma merda, é uma merda. Só isso que eu posso dizer, pra... sem dar spoiler. Tudo que eu tento falar aqui, eu tento falar sem dar spoiler. Ah, e esse 2, ele não é exatamente uma continuação da história do 1. Nesse 2, a gente tem a Heather, que ela mora com o pai, e quando ela tá pra fazer uns 18 anos, ela começa a ter um monte de pesadelo. Um dia, o pai dela some, e daí ela passa a descobrir quem ela é de verdade e ela acaba caindo em Silent Hill. O filme ganhou umas 2, alguma coisa estrelas no Netflix, de 5 estrelas. E se você viu um, você não está perdendo nada não vendo o 2. O próximo filme também é de 2012 e se tem uma coisa que as pessoas falam dele é sobre as atuações ruins. É O Segredo da Borboleta, em inglês é Butterfly Room, o que fica muito melhor Butterfly Room, porque o segredo é o quarto. Não é O Segredo da Borboleta, é O Quarto da Borboleta. Gente, eu não entendo essas pessoas que fazem as traduções dos filmes do inglês pro português. Não entendo. O negócio é todo baseado no Quarto da Borboleta. O nome do filme é Butterfly Room e eles traduzem para O Segredo da Borboleta. Que sentido isso faz? Não me pergunta, porque eu não sei. Com uma estrelinha no Netflix, o filme conta uma história de uma velha doida que faz coleção de borboletas mortas. Adora menininhas e tem um quarto muito misterioso chamado O Quarto da Borboleta ou das Borboletas, sei lá. Eu não vi o filme em português. Como em inglês eles falam Butterfly Room... É o quarto da borboleta, então, né? Ela se envolve com essa menininha, que é a sua vizinha. E daí você começa a conhecer ela um pouquinho melhor. Começa a saber um pouquinho mais da história dessa velha doida. E começa a merda. Só isso que eu posso falar. A história parece interessante a princípio, mas não caia nessa furada. O filme fica um pouquinho chato conforme o tempo. E o grande segredo, que é o do quarto da borboleta dela, é meio previsível, entendeu? É uma coisa que dá pra você imaginar que era aquilo que tinha lá. Não posso falar mais. Mais um de 2012. Essa é uma daquela velha história do objeto amaldiçoado. Uma menininha encontra uma caixa em um bazar, desses bazares que tem em rua nos Estados Unidos. Ela encontra essa caixa, ela se apaixona pela caixa e ela leva, compra. O pai dela compra pra ela. Por algum motivo, que já tá bem explícito, né? A caixa não tem abertura. Ou seja, não abra esta merda. Mas, como vocês já devem imaginar, ela abre, ela acha um jeito de abrir a caixa e daí vem a merda.
O filme em questão é Possessão. Então, obviamente, a menina fica possuída por aquilo lá. É um demônio que tem dentro da caixa. Já voltou falando. É meio spoiler, não é todo spoiler assim. O nome do filme é Possessão e tem uma caixa amaldiçoada. É óbvio que tem um demônio dentro. Enfim, gente, eu dei várias risadas no final. Eu não posso dizer o porquê, mas tem umas ceninhas no final, assim, partes de exorcismo, que você vai dar umas boas risadas. Isso não é um bom sinal pra um filme de terror, certo? Enfim, pra não dar spoiler pra quem ainda assim quer ver o filme, eu vou parar por aqui. Ah, e ele tem 1,5 estrelinha no Netflix de 5. E por último, mas não porque é o menos pior, temos A Maldição de Chucky, que não é um remake, e sim uma continuação meio forçada, contando um pouquinho mais da história do assassino Charles Lee Ray. Quem já viu meu vídeo dos clássicos do terror favorito, também vou deixar aqui no card e na descrição, sabe que eu amo Brinquedo Assassino, a franquia. Mas veja bem, Brinquedo Assassino 1, 2 e 3, não aquela piada que é a noiva de Chucky e o filho de Chucky. A noiva ainda é legalzinho, mas não é um terror, né, gente? Tô falando do terror em questão, eu adoro a franquia Brinquedo Assassino. Nesse filme, uma mulher que mora na casa sozinha com a filha tá numa cadeira de rodas, ela recebe o boneco pelo correio. Obviamente essa mulher morre e as paradas começam a acontecer. O que é, na verdade, uma vingança do Chucky contra aquela família. Depois ele conta o que é que a família tem a ver com ele, mas é vingança. Aquilo não é simplesmente porque ele gosta de matar as pessoas, é uma vingança. Algumas pessoas acharam isso meio forçado, querer enfiar aquela família na história do Charles Lee Ray. Mas assim, foi um pouquinho forçado, mas deu, dá pra engolir. Só que o filme não é bom, gente. Sinceramente, o Chucky, o boneco em si, ele perdeu um pouco da sua essência. Eu tô falando daquela essência do Brinquedo Assassino 1, 2 e 3, não da noiva do Chucky, nem do filho do Chucky. O boneco não é mais aquele negócio aterrorizante, eu não consigo ficar com medo desse boneco novo. O filme nem se compara ao clássico de 1988. E olha que os efeitos especiais da época não eram nem lá essas coisas, né? Mas vou te falar, os efeitos especiais da Maldição de Chucky são uma merda. Por fim, o filme não dá medo at all. Não dá medo, sério. Se você tem medo de filme de terror, você pode ver A Maldição de Chucky que você vai ficar, ó, legal. Gente, tem vários outros filmes ruins no Netflix. Se vocês quiserem a parte 2 desse, ficarei feliz em fazer, porque pra falar de filmes de terror eu fico muito feliz. Então se vocês quiserem algum outro tipo de vídeo falando sobre filmes de terror, deixa aqui nos comentários pra mim. E se quiser uma parte 2 desse, também. Outra coisa que eu também tava pensando em fazer é dos melhores filmes de terror do Netflix. Se vocês quiserem, também deixem aqui nos comentários, por favor. Se já viu algum desses filmes, fala aqui pra mim também nos comentários se você gostou, não gostou, concorda comigo ou não. Ficarei feliz em ler o seu comentário sobre isso. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de clicar em gostei aqui embaixo. E se não for inscrito no canal, botãozinho vermelho aqui embaixo. Minhas redes sociais estão aparecendo aqui na tela, me siga lá também. Beijinhos e até a próxima.